think you are getting cold. I'm not looking to be afraid. Disputada entre as maiores equipes de futebol da Europa e conhecida no Brasil como Liga dos Campeões. A UEFA é o maior campeonato de futebol do mundo. Quer assistir a Liga dos Campeões ao vivo? Se cadastre no site abaixo e experimente todos os jogos grátis por 7 dias. With you, take me where I wanna go.